Vamos falar sobre desigualdade? Você sabia que mais de 70% das pessoas que vivem em extrema pobreza no Brasil são negras? E que 64% dos brasileiros extremamente pobres não completaram a educação básica? Você sabia que as mulheres ganham 62% do valor dos rendimentos dos homens? E que o Brasil é o vice-campeão mundial em desigualdade de renda e só perde para a África do Sul? Você acha justo? A desigualdade que enfrentamos no Brasil tem tudo a ver com os impostos. Temos um dos modelos tributários mais injustos do mundo. Aqui, quem ganha mais, paga menos, e quem ganha menos, paga mais impostos. Isso acontece porque os muito ricos têm alíquotas máximas de imposto de renda baixas na comparação internacional e os dividendos e os lucros que recebem das suas empresas são isentos de tributação. Isso faz com que o Brasil seja o país que menos paga imposto de renda entre os países desenvolvidos. No Brasil, essa arrecadação representa 21%. A média dos países da OCDE é 34%. Nos Estados Unidos, é 49%. Em virtude da baixa tributação sobre a renda dos ricos, o governo exige mais imposto sobre as mercadorias, tornando os produtos mais caros e inviabilizando o consumo. O que está errado? Os brasileiros têm a impressão de que este é o país onde se paga mais imposto no mundo. Esse sentimento surge porque metade da receita de impostos no Brasil vem da tributação sobre o consumo. A média dos países da OCDE é 32%. Nos Estados Unidos, é 17%. O modelo de tributação brasileiro gera obstáculos ao desenvolvimento econômico, reduz o poder de compra da população, aumenta a concentração da riqueza e as desigualdades. E quem paga essa conta é o consumidor e o trabalhador. Chegou a hora de tornar o nosso sistema tributário mais justo. Participe do movimento pela Reforma Tributária Solidária. Reforma Tributária Solidária. Menos desigualdade, mais Brasil.